Galera, lugar bonito, galera, olha. Estamos aqui na represa do Machado. Lugar muito bonito. Olha que pedra top. Estamos aqui na pesca de tucunaré. Vamos ver se sai alguns tucunaré aí hoje. Estamos aí. Parceiro Neto tá lá do outro lado. A mãe dele, o irmão dele tá ali. Começamos agora a pescaria. Vamos ver o que sai aí. Chama que é nóis.